Tudo beleza? Sejam bem-vindos ao canal, aqui é Andy Ferreira e esse é o demo e review do Vapor Trail Analog Delay da Seymour Duncan, um pedal que, como o nome sugere, é um delay analógico super compacto, com funções muito bacanas e um som incrível, e eu vou entrar em detalhes sobre ele agora. Mas antes da gente começar, você tá ligado já, né? Clique em curtir e se inscreve no canal ativando o sininho para não perder as novidades quando elas vierem, porque acredite, vem muita coisa boa por aí que você não vai querer ficar de fora. O Vapor Trail é um clássico delay analógico, tecnologia Bucket Brigade, com aquele timbre quente e escuro típico desse tipo de circuito que a gente tanto ama, porém a Seymour Duncan inovou em alguns pontos que são muito interessantes e trazem para ele uma abordagem um pouco mais contemporânea e algumas funções muito interessantes, porém sem perder a característica da simplicidade. O Vapor Trail não é indicado para pessoas que querem delays com MIDI, com vários presets, com vários submenus. Não, ele é voltado para aquele músico que quer bater o olho no pedal e saber o que está rolando para mudar o que tem que mudar e chegar rapidamente no som que busca. E isso é uma alma que eles conseguiram manter no Vapor Trail, mesmo com funções interessantes que eu vou falar agora. A minha característica predileta do Vapor Trail é o formato dele. Ele é um pedal um pouco mais estreito e com jacks aqui em cima. Então nós temos input, output e aqui a alimentação dele, tudo entre 9 e 18 volts. Ou seja, é muito conveniente para pedalboard, poder deixar os pedais mais próximos um do outro e economizar espaço, e você tem a versatilidade de poder regular o headroom do delay através da alimentação. 9 volts te dá um som mais comprimido e mais agressivo, enquanto que 18, que foi como eu alimentei durante todo o vídeo, vai te dar uma repetição mais limpa e com mais ar, vai ser um som menos apertado. Ambos muito interessantes, eu prefiro com 18 volts, foi por isso que eu usei desse jeito. Outra coisa muito legal desse pedal é o fato de que ele tem os knobs da seção de modulação para fora, são externos. Eu tenho rate, que é a velocidade, e depth, que é a profundidade, de um chorus que é aplicado apenas à repetição, ou seja, você consegue emular aquela sensação modulada do delay de fita com o voicing analógico, e se você quiser uma repetição 100% afinada, é só você zerar os dois, que a modulação está fora do circuito. Outra coisa bacana é um LED que pisca na velocidade do delay, do lado do knob que regula o tempo, é um knob chamado delay, o que facilita também você bater o olho no pedal e saber para onde você tem que virar ou o que você tem que fazer para chegar na velocidade que você busca. Obviamente, ele é True Bypass e, na minha opinião, a parte mais legal dele é esse jack lateral que eles chamam de Wet Insert. Isso aqui é um jack de insert, como o próprio nome diz, e te permite colocar qualquer efeito dentro desse pedal que vai atuar apenas na cauda do delay. Então eu posso, por exemplo, colocar aqui um phaser e aí toda vez que eu acionar esse pedal, o phaser vai atuar apenas na cauda do delay. Eu posso ter sons bastante atmosféricos e bastante experimentais com essa função, além dela me permitir outras coisas também. Você pode, no lugar de inserir um pedal de efeito para afetar apenas o delay, você pode colocar aqui um pedal de volume, por exemplo, e aí agora esse pedal de volume virou um controle externo do mix do delay, você controla o volume dele desse jeito. Outra coisa legal é você espetar um cabo de guitarra normal aqui para poder splitar o seu sinal em dois amplificadores. O out vai seguir com seu som seco, enquanto que o jack de wet insert vai mandar o seu som com um delay, então você pode alimentar dois amplificadores num roteamento dry wet, o que é muito interessante e traz muitas possibilidades para sua aplicação ao vivo.
Além de tudo, o pedal já vem com os velcros cortados no tamanho certo para ele. No meu eu já apliquei, você não precisa aplicar se você não quiser. E aqui você tem um compartimento de bateria que não precisa desaparafusar a placa traseira para você trocar caso você opere esse pedal na bateria. Então a conveniência fala muito alto aqui. Se você quer saber como é a experiência de comprar esse pedal, eu já fiz um unboxing dele para você saber tudo que vem na caixa. Vou deixar linkado aqui em cima na forma de cartão. Chega de falação, vamos conectar esse pedal no meu rig de guitarra para a gente conferir alguns timbres. Bem, pessoal, tudo devidamente conectado. Para esse vídeo, eu vou utilizar a minha SST AF Custom da Solos, equipada com a captação YJM Fury da Seymour Duncan, assinatura do Yngwie Malmsteen. Se você ainda não assistiu esse review que eu fiz desses captadores, vou deixar linkado aqui em cima na forma de cartão. Tô passando pelo meu compressor. Do compressor vai para simulação de amplificador. Por enquanto, o Vapor Trail tá em bypass e tô usando um pouquinho do reverb de mola do volante. O som primeiro, sem delay para referência, é esse. Reverb bem sutil. Vamos começar com todos os knobs do Vapor Trail, tirando os de modulação em meio-dia, para a gente ouvir do que ele é capaz logo de cara, sem ter que pensar muito em regulagem. De cara dá pra ver que ele tem um som bastante escuro, muito bonito, e também é um som que tem bastante saída. Com o knob de mix em meio-dia, o volume do delay é praticamente idêntico ao som da guitarra. Se eu aumentar esse mix, eu consigo um volume de delay ainda mais alto. Tão alto que tá clipando a interface. Então vamos voltar com ele para meio-dia e tirar um pouquinho desse volume pra gente ter uma aplicação mais de mundo real. Vapor Trail, assim como qualquer delay analógico, tem uma variação de timbre dependendo da posição do knob de delay, que é o knob de tempo. E aqui é muito legal a gente ver que a gente tem um LED que pisca no tempo para a gente ter uma noção visual de em que velocidade o delay está. Se eu deixar o delay mais curto, a repetição ela fica mais brilhante, ela fica mais aguda. Enquanto que se eu deixar a repetição mais longa, com tempos mais longos, ela fica mais escura. Essa é uma característica muito legal desse tipo de chip que faz os delays analógicos. Então dá pra ver que o knob de delay, que é o knob de tempo, ele tem um curso bem bacana que dá pra ir de um delay slapback bem veloz até notas mais espaçadas para sons mais espaciais. E o repeats, obviamente, vai de uma repetição até o pedal entrar em auto-oscilação. Então, de cara, sem entrar em nenhuma função mais profunda ou secundária, dá pra ver que o Vapor Trail tem muitas funções interessantes e é um pedal muito completo. Além disso, ele possui esses dois knobs aqui externos, knobs pretos, que são da seção de modulação. Você pode adicionar modulação à cauda do delay. Ou seja, é um efeito de chorus que vai emular a desafinada que um delay de fita dava, que é um recurso muito interessante para adicionar profundidade e ajudar o seu delay a preencher mais um espaço de mixagem ou um espaço de banda. Até agora a gente trabalhou com ele sem nenhuma modulação. Vou deixar as repetições mais espaçadas para a gente conseguir ouvir bem esse efeito. Se eu colocar os dois knobs de modulação em meio-dia, aqui eu tenho Depth e Rate. Depth é a profundidade, Rate é a velocidade. Olha como agora a repetição começa a desafinar.
E aí automaticamente quando eu faço um dedilhado e deixo ele soando, eu tenho um som de coros que não toma conta do meu som limpo. Muito pelo contrário, é uma modulação que atua só na cauda e o efeito é esse. É um som muito bacana. É óbvio que você pode exagerar isso e deixar um som bastante experimental, bem diferentão, né? Se eu diminuir o rate e manter a profundidade alta, eu tenho uma desafinada bem notável. Bem interessante. Eu gosto muito de trabalhar com essa modulação em meio-dia, porque eu acho que ela fica sutil no ponto certo, sem entrar numa onda em que a minha repetição é desafinada demais. Ela fica com um aspecto mais natural, um aspecto menos forçado, mas você pode brincar com ela como você quiser. Vamos ouvir como é que ele vai se comportar na auto-oscilação dele, que é o que todo mundo gosta de fazer com qualquer delay. Bem, esses foram alguns sons limpos. Vamos agora trabalhar com alguns sons distorcidos. Agora, para os sons distorcidos, eu coloquei o Iridium para simular um Marshall. E para me ajudar nele, eu estou usando um outro pedal da Seymour Duncan, que é o 805, 805 Overdrive, para me dar esse som. Legal. Ligando o Vapor Trail Delay, a gente tem esse som nessa regulagem. É um som bem bacana. Eu gosto muito de trabalhar com ele em slapback, numa velocidade mais ou menos assim. É o tipo de som que eu deixo ligado quase que o tempo todo. Eu nunca desligo o delay e é muito bacana tanto para bases quanto para solos. Esse tipo de velocidade é muito versátil, especialmente se tratando de um delay analógico que tem um voicing mais fechado e que vai ajudar bastante a preencher as ambiências sem tomar conta do sinal puro da guitarra. Essa que é a grande graça do delay analógico. Ele, em velocidades mais longas, você vê, mesmo com um som bastante distorcido e cheio de ponta, que é um voicing estilo Marshall, ele, por ter um voicing escuro, não sobrepuja o som da guitarra, ele não se destaca, ele se mantém no plano de fundo de maneira muito interessante, o que é bastante legal. Um slapback mais veloz, desse jeito assim,
é ótimo para tocar linhas de blues, porque ele vai se comportar basicamente como um reverb, e como no caso nós estamos com um reverb de mola também simulado, eles vão se misturar e vão gerar uma ambiência muito agradável para quem gosta de estilos que valorizam dinâmica e essa área espacial sem soar exagerado, como é o caso do blues. Quem é fã de blues rock e curte uma linguagem mais power trio, essa regulagem é excelente para nunca precisar desligar, afinal de contas, ela vai funcionar bem para solos e bases. Regulagem que eu adoro para delays analógicos é um tempo de delay bem curtinho, como dá para ver o LED piscando bem rápido, com um volume alto e poucas repetições para emular uma dobra, algo que foi gravado em estúdio em 2, 3, 4 camadas e trazer para o ao vivo através desse recurso. O som fica muito interessante. E para sons de solo de alto ganho, o delay com o tempo no máximo traz uma atmosfera bastante épica. São apenas alguns dos muitos sons que o Vapor Trail é capaz de produzir. Portrayal Analog Delay da Seymour Duncan e eu espero que tenham gostado. Minhas considerações sobre esse pedal são: é um dos melhores sons de delay analógico que eu já ouvi em toda a minha vida, primeiramente porque ele é um delay analógico, ele não é um pedal digital que simula o som analógico e não fica mais autêntico do que isso. Porém, além de ter o som, que é o mais importante, a Seymour Duncan se preocupou muito em adicionar funções que trazem muita praticidade e muitas possibilidades para o guitarrista moderno. Então é muito legal você poder explorar esses knobs de modulação aqui do lado de fora, os jacks aqui em cima para você poder conformar ele no seu pedalboard e economizar espaço, o jack de insert é muito legal e também a operação entre 9 e 18 volts. Para quem busca um delay simples, direto ao ponto, com sons incríveis e com funções um pouco mais contemporâneas, sem perder a alma vintage, sem perder a alma da simplicidade, o Analog Delay Vapor Trail é uma opção excelente e eu recomendo fortemente.
Se você curtiu esse vídeo, não esquece de curtir o vídeo e se inscrever no canal ativando o sininho. A curtida vai dar uma baita moral para a divulgação do vídeo e a sua inscrição vai fazer com que você não perca nenhuma novidade no futuro, porque acredite, eu tenho muitas novidades preparadas para esse canal. E ao mesmo tempo, me diz nos comentários o que você achou, porque a sua opinião é muito importante e é através dela que eu melhoro meu conteúdo todos os dias. Então, não fica acanhado e diz para mim nos comentários a sua opinião. Ao mesmo tempo, me segue nas redes sociais, em particular no Instagram, onde eu posto dicas de guitarra todo santo dia dos mais variados temas e também interajo muito com vocês através dos stories. Para você achar todos os meus links, é só você olhar aqui embaixo a descrição do vídeo, porque lá você vai achar um portal que pode te mandar para literalmente todos os lugares da internet onde você me encontra. E não esquece de conferir o meu curso online Mestre dos Timbres de Guitarra, onde eu estou depositando todo o conhecimento que eu acumulei ao longo de mais de 20 anos de carreira. E isso inclui tudo que eu aprendi na Universidade Estácio de Sá, eu sou formado como produtor musical, tudo que eu aprendi aqui em Los Angeles, no Musicians Institute, onde eu sou graduado com honras, e também toda a minha experiência do canal The Tonebusters. É imperdível, o link também está na descrição. É isso, pessoal, eu espero que tenham gostado. Um forte abraço, até a próxima, e lembrem-se sempre, música é para todos.